Alô, alô, faz um teste. Levar one, two, one, two, mic test. Um, dois, três. Macaquinho chinês. Loreta. Tudo com animal. Me tens. Novidade. Tranquilo. Menos terra. Para quem está lavando, assim, esta flor. Mas está a ficar verde. Está a ficar verde. Lá vem a terra. Assim? não, na decisão, que é a decisão repentina, mas então se junta para preparar as mudanças, mas já é a hora, aquela é a hora certa. Depois de 3 anos. O que é que está a fazer? Ou maneira de descobrir essa decisão? Bom, tem de fatores que lhe dão a fazer esta decisão. Que é o principal. E em a pessoa, aquele chamado interno que me senti de volta para a terra. Para ter um motivo, não só para o benefício próprio, para a pessoa, para a saúde mental, para a qualidade de vida, mas também para a qualidade de vida da minha filha, que também fazia 3 anos. Sempre me dizer que eu queria criar minha filha, pelo menos naquela idade inicial, eu queria criar na Cabo Verde, eu queria para ele aquele base, aquela identidade cabo-verdiana, para criar um bocadinho de maneira que eu queria também, uma minha crescendo, uma criação na América diferente. Então, certas coisas que levam-me a fazer a decisão, mas que as duas é aquele principal. Não te acredita que ele com uma decisão assim, easy? Não. Nenhuma mudança assim na vida adulta é fácil. Mas não te acredita que a decisão certa é assim. Não tem paz. Uma decisão. E não é muito de paz? Bom, ele também de saber exatamente quem é como pessoa, saber o que é que te move, boa alma, coisas que você precisa. E tem conversas abertas com pessoas que estão em situações diferentes, aprender, informar. E depois confia na boa pessoa, confia no bom instinto e saber que aconteça o que acontecer, bota capacidade para lidar que consequências de decisão bota fazer. Aquele iluminação, Murano. se lê, ele vem depois de teu aprendizado, depois passa para teu coisa. Explica a gente, lembra a gente nas jornadas de Chocoso. Onde é que eu estou a começar? Bom, bem para a América eu tinha 19 anos, mas me anjo bem para a América sempre me senti, quando era menina e minha juventude, sempre me senti que era uma pessoa que estava. Queria seguir o que é que a multidão estava a fazer, queria fazer o que é que minhas amigas estavam a fazer. Sempre me senti que minhas escolhas está ali dando levar-me a caminhos diferentes. E me reparei como tinha uma certa confortabilidade na escolher um caminho que era traçado por pessoa. Por exemplo, como menininha, sempre não está a querer jogar desportos que era máximo assim, ou não está a querer fazer coisas que era. Que um catau é minhas outras amigas está a fazer, por exemplo. E aquela circunstâncias de vida sempre bate-me na lugares onde como está. Como tinha aquele poder de escolha, me está a sentir aquela segurança de dizer: não, não estou a muito de gente para fazer aquilo, mas não creio eu onde é que ele está a levar-me, não creio eu que tipo de experiências como está a poder passar se escolher esse caminho ali que ainda que foi traçado. E desde que ele tem uma cena assim como levei a vida, quando apareceu a oportunidade do mesmo para a América através de basquete, e que foi uma escolha difícil
Primeiro de tudo, nunca queria ir para Portugal, como sabíamos. Vá para Portugal, naquele mar de paródia, que estava a ser boa combinação para mim. Então, quando surgiu a oportunidade de usar o desporto, que era uma coisa que sempre me gostei, que é para conseguir a educação na universidade, que foi muito difícil fazer aquela escolha, apesar que era um caminho que pouca pessoa tinha percorrido, pouco a meter, acho que foi primeiro a meter na Cabo Verde, que nasci e criei na Cabo Verde, que saí de Cabo Verde bem para a América, que consegui uma bolsa universitária através de desporto. Então, foi aquela. Bem para a América, vá para um lugar super frio que tinha crioulo, metade separado da comunidade cabo-verdiana. Então, só que ela já te apresenta os seus desafios em termos de costume, a cultura nova, a clima nova, a maneira de ser novo, aquela carga de entre basquete e escola, tudo que as coisas lá. Então, naqueles 3 anos foi muita coisa que aconteceu. É difícil mesmo falando tudo, mas me deixou grata no caminho que consegui percorrer nestes 3 anos na América. Fala-me daquele do processo de maternidade, não é? Bom, isso sempre tive sonho de ser mãe. Desde pequenininho, sempre soube como é uma coisa que me queria fazer. Então, quando fazer aquela decisão, foi durante a pandemia que a minha mãe apareceu naquela altura a fazer a decisão: ok, lá queria hora no ter filhos. Nunca podia estar mais feliz quando não fazer aquele teste que ele deu positivo. Então, era praticamente um sonho para mim que está a realizar. E me é tão grata que à minha volta tinha pessoas que eram mulheres que eram honestas em relação à dificuldade que é a maternidade, tanto durante a boa gravidez, durante parto e, mais importante, depois do ter menino. Estava rodeado de pessoas, principalmente mulheres, que foi honestas para mim na dificuldade que eu enfrentar na maternidade. Quando bota grávida, como no momento de parto, e mais importante que depois bota menino. Como eu não estou focada naquele gestação, aquele parto de gestação, bota menino, aquele parto, tudo que as coisas estão a acontecer. Manga, tu te chamo, não te tem conversas suficientes sobre dificuldades também depois bota menino. Que é aquele parto agora, costuma de cuidar de um ser que é completamente dependente de boa. Dificuldades na dormir, dificuldades na amamentar, sempre nota tem aquela coisa, oh, agora botei um bufite, a coisa mais nice no mundo, é um mar de rosas, mas que podia ser mais longe de verdade. E mesmo estou a escrever maternidade como aquele processo na minha vida que foi tudo em plano mais intenso, que as coisas mais sabe mais intensificou, que as coisas mais mariada mais intensificou também. Mas tem sido um percurso, minha filha, está a matar a minha vida. Seidi Maria, tem sido um percurso extremamente bonito, o alto desenvolver como ser pessoa, e tem aquela claridade que ela é um ser de bem através de mim e não de mim. Ela que está pertencendo a mim, simplesmente não está ali que é para me ajudar, que é para me facilitar a sua trajetória na vida, que é para me ensinar que as coisas como saber. Manca-te aqui para me dizer quem que ele deve ser. Ela já é essa pessoa e o que é que me está tentando focar mais é na capacitar a pessoa a apoiá-lo de maneira que ele me esteja aqui para ser pessoa que ele é destinado a ser. Sim, muito da set boundaries, não é? Sim, é set boundaries. É importante, sim, dizer ok, que ele quer coisas boas. Na sociedade não tem inserido que nem assim, aquilo que as coisas vão ter que aprender a fazer. Claro, a coisa mais importante é saber valorizar a pessoa, pôr a pessoa primeiro sempre, tomar conta da pessoa, mas saber onde é que limites determina e onde é que limites da pessoa está a começar. Acho que é uma das coisas mais importantes que me devem ensinar como ser mãe, a maneira que ele está a operar é fully. Presente nessa pessoa, mas dentro de uma sociedade que já é construída de maneira que ele é. Que tarefa fácil, mas não estava a trabalhar. Não estava a trabalhar, não estava a aprender, não estava a melhorar.
Bom menina mais rico. Meu menina mais rico. Yeah. Meu pessoa tchau rica. Tchau rica. Internalmente, minha pessoa que investiu tchau em riqueza interna, e externalmente me... Externalmente, não sei se que ele é um barato. Externamente. Minha pessoa tchau rica, como sempre me senti, como foi rodeado de pessoas que realmente te apoiam, realmente criam direito. E me sempre me achei que para ser realmente feliz, eu tenho que ter aquele suporte à boa volta. Para nós é, me achei que nós é seres que foi feito para viver na comunidade. E eu vou viver a boa soma, que eu vou poder ser uma pessoa realmente feliz, se eu tenho aquela sensação, eu vou ser parte de uma comunidade. Aquela é boa matriz africana, está falando? Talvez. É, yeah, que tem maneira de vestir dele. Ele está na moda, Grinha, assim, esse debate. Me criou, me criou, me africano, me raico parte. Qual é o meu feeling? Minha feeling. Minha feeling é que não tem que, como sociedade, exilir tanto para um indivíduo como para uma sociedade, como para um país. E que ele é a minha opinião, não tem que para outras pessoas desejem o que é que nos é, e não tem que embarcar num processo de autodescoberta. Nós é que tem que fazer aquele trabalho que é para descobrir como indivíduo, como sociedade, como país, o que é que não é. Porque a hora que a boca tem certeza de quem é, bota permitir tudo gente fora dizer ou boi isso, boi aquilo. Loreta, vou dever ficar na América. Ou vou ter que ir para cá ver. Loreta, boi um mãe. Não, boi um atleta. Não, mesmo saber quem é. Mesmo saber tudo que as facetas que está fazendo Loreta como um indivíduo. E nunca te permitir ninguém de fora dizer não, vou ter que ser assim. Vou dever ser a só. Não, mesmo saber. De toda aquela mesma maneira, eu acho que como um país, Grinha assim é uma altura excelente que é para não embarcar naquela jornada de descobrir tudo o que é que está a fazer a gente ser esse povo cabo-verdiano. E eu acho que para o tempo não tive nesse conflito de discutir o que é que não quer. E a partir do momento que vou dizer uma parte de mim cair em mim, não está ficando naquele conflito interno, nunca me está a sentir completo. Mas se me saber tudo aquilo que me é, já vou acabar de falar nada, é verdade, vou te entender? Like, nem me saber aquilo que me é. Então, não está a gostar como um país para não começar a descobrir tudo aquilo que está a fazer gente de cabo-verdiano. Por exemplo, depois que comem para a América, uns 4 anos atrás, através de um pessoal no trabalho que é um judeu, como empreendemos, cabo-verdianos têm uma linhagem de judeu bastante forte. Me empreendi que era depois de 25 anos, nasci e criado na Cabo Verde. E que ele é coisas que têm importa. Sabemos, ei, por acaso não temos dois amigos que seja o último nome, é judeu. Mas é que há coisas que eu não sabia. E que ele é um parte dessa história, um parte de nós como um país. Consciência. Eu tenho um bocado de chanota com o Caconos, é um bocado inconsciente de tudo aquilo que nos é. Também, se calhar, para o facto do nosso processo de colonial, de transformação no país e tudo que esse problema não passou, nunca te justifica. Mas eu acredito que o facto de não passar para tudo que essa coisa que não passou, não aprende a esquecer. Não aprende a esquecer. Tem coisas que eu estou falando, é isso, tem coisas que eu estou falando, é isso, também está desaparecendo. Acabou de ser um desses fator. Nunca tu te chega que não aprendes a ser, nunca tu te chega que opressores fazem um bom trabalho na pôr coisas de uma maneira que nunca está a sentir necessidade de
lembrou-a por cima de certas coisas. Não estou a dizer que portugueses naquele processo de coloniza Cabo Verde, e o facto de Cabo Verde ter começado como um país através de escravatura na Oceano Atlântico, através de colonização, não é diferente naquele sentido lá, para o modo nunca tem uma cultura antes de que ela aqui para não reverter. Por exemplo, angolanos eram angolanos antes de Portugal colonizasse. Então, se tem uma cultura antes, uma cultura bastante rica, que está a poder dizer, ei, não, me angolano. Que a parte da colonização foi um processo na história, sim, e a bala de gênero, de alguma maneira, ele muda o trajeto nosso como país, mas não tem uma cultura muito rica que estava lá, tem que ser contando antes de colonização, que não pode voltar para ele, que não pode dizer, não, que ele não é como país. Cabo Verde que tem que ir lá. Nós literalmente não começamos como país através do processo de colonização. Então, naquele sentido lá, desde o princípio, nós como país, até oficialmente, no momento que voltei independente, em 1975, e até agora, não estou debaixo de poder de portugueses. Não estou debaixo de influência de portugueses, quer não creio, quer não. Então, muito chato para mim, que ela, português sempre foi que esse que teve na poder para fazer decisão, para decidir, ok, qual é que as coisas que não também é dizer que é aceitável, que é direito, qual é que as coisas que é mariote, qual é que as coisas que boca deve associar a boca dessa maneira. E claro que se fazer de uma maneira, me digo, tudo enquanto que é de seja direito, tudo enquanto que é daquela outra parte, é mariote. Mas muito estou aí aquela mudança de acontecer assim, mal deixa dizer, ser africano está na moda. Que é outra conversa, mas eu estou aí aquele mudança em termos de consciência, moda, vou dizer, estou com segredinho assim, que as conversas estão a ser feitas e que as pessoas que estão a ser, às vezes muito já tem um bocadinho radical na maneira que esta aborda essa coisa de africanidade. Mas para mim, muito já que é tudo uma jornada que, como povo, não está embarcando ele junto, é alguma coisa que só umas pessoas têm que fazer, é uma coisa que não tem que fazer como comunidade. Muito até a acontecer, pouco a pouco, muito até que as conversas de ser tido, muito até a pessoas de autodescobrir, e muito achar uma coisa extremamente bonita e necessária. Falando na autodescoberta, muito descobri um lorato que te canta. Para falar a verdade, lorato te canta desde lorato tem 3, 4 anos. Minha família, com a maioria da família crioula, tinha um musical. Tudo dois bandos, mãe e meu pai. Tudo minha estilo a tocar, tudo gente a cantar, tudo convívio familiar é um concerto. Então, desde 3, 4 anos, não está-se todo. E alguém te acompanha-me no violão, me canta. A primeira música que me cantei é Saudade. Tudo coisa de família que me está bem, me está a tocar. Então, a música sempre foi um par forte. Na missa, me não canta na casa, tchau. Me participa a primeira vez na Pequenos Cantores. Não tinha um zone. Ninguém ia na sala, mas para a praia. E eu fiquei no terceiro lugar, parecendo, ok? Então a música sempre foi uma coisa forte. Não só na minha, mas nem a família inteira. Grinha assim. Então não pondo como falar, poxa, é uma coisa que está trazendo. Tchau, alegria, é uma coisa que estou gostando de fazer. Por que não? Por que não explorar? Por que não fazer mais teu? Ou é isso que pode acontecer? Tinha uma capela. Ai, mãe. Tia Popa, para café, vou perguntar o que com cria tá lá para vou trazer. Tia Popa, Pacapé, vou perguntar o que com criada lá para vou trazer. Oiá, pergunta, vou tá fazer. Vou querer saber o que com criada para vou trazer. Oiá, pergunta, vou tá fazer.
Vou querer saber o que é concreto na terra. Trazem só um cartinha para cá pesar na bombada. Pô, mano, eu estou gostando da coisa de pisote, mas é só um cartinha concreto. Só um cartinha. Obrigada, Ana. Dá o bom que canta, né? Eu vou cantar. Mano, thanks. Esta? Esta? Yeah! Brother, é isso, não, eu... Mano, esse poder é fire. Obrigada. Não devia investir. Então fazem a vida que todo mundo não tem espaço para me investir. Né? Até para ser light. Então, mesmo leite. Que última vez com o app? Foi quando. Depois da seleção, né? Yeah. Botar nota de diferença. Hã? Botar nota de diferença. Porra. É. Diferença de nos primeiros conversas. E último. Foi no aeroporto de Praia, não te lembro? Tem uns. Sim. Quase 10 anos. No Senegal. Yeah. E botei uma diferença enorme de aquele Loreta daquele altura, botar mais menininho ainda. Uhum. E um Loreta hoje, por ser mais rica, mais maduro. Uhum. Cote, na altura botinha uma preocupação. E hoje vou botar outra preocupação. Uhum. Mas é que, se naquela altura botar assim, ti. Aquele Loreto comunitário, uma seleção, no sentido de unidade e tal. Era daqueles mais. Eu tinha mais tempo. Estava com nova entrada de uns novos meninhos. E hoje não tem aquele mesmo sentido comunitário que te falei, agora mais grande. Vivem, brother. É, é. Então, foi. Uma coisa que vai acontecer em incrementos. Um bocadinho ali, depois um bocadinho mais grande ali, depois um bocadinho mais grande ali. E a minha sempre está num momento, através do meu trabalho, como está a fazer, como eu pude falar dele. Mas é um trabalho que abriu a minha mente na coisa em relação a esse trajeto para como tu foi a Cabo Verde a fazer. Em termos de identidade, em termos de tomar conta de rumo, não querer seguir com um país que até agora tem sido liderado para europeus. Mas é interessante, para a maneira que na cada fase da minha vida me bate a expandir aquele conhecimento, aquele awareness, aquele knowledge que queria sempre sentir. É exatamente. Onde é que me devia estar e para fazer as voltas para Cabo Verde? Como é que esse trabalho passou a te impactar? Me ainda trabalho com um ONG que está a fazer Community Organizing, e organização de comunidade. Community Organizing, ou organização de comunidade, a ideia para trazer é organizar poder tender uma comunidade, como. Muito acredito que toda pessoa tem poder dentro desse, é um ser poderoso. Mas a hora que vou conseguir apanhar aquele poder coletivo, vou organizá-lo em prol de amjura a comunidade, que é aqui Community Organizing. Então, por exemplo, minha ONG, seu nome é MCAN, Massachusetts Communities Action Network, como eu trabalho para esse, tem 7 anos, brinco assim como diretora financeira e benefícios. Uma daquelas coisas que eu já consegui fazer, por exemplo, é subir salário mínimo na Massachusetts. Como 5 anos atrás estava $7.25, ganhei assim, então é 15. Numa economia onde tudo enquanto está subir, o salário cada está subindo. Então aquela é uma daquelas coisas que eu fazer. E aquela. Tudo que as coisas que eu consegui passar foi através de organizar a comunidade, como pessoas. Que as pessoas que impactam por o que está acontecendo, é a gente decidir, ok, que coisa que não querer
é problema que não querer comprar alguém assim. Sabes, essas pesquisas, né? Ok, maneira de não poder conseguir que ele... Maneira de não poder conseguir que ele mudança. Quem que é responsável pela mudança nesse setor ali? E este projeto decide maneira que este vai conseguir efetuar aquela mudança. E, ok, não tem que fazer um greve, não tem que fazer um protesto, não tem uma senta na sala, mas que é uma chefe de polícia, uma que é político, para exigir para as fazer essa mudança ali. E ele é uma coisa que tem acontecido, ele tem uma história grande na história de Meca. Na Cabo Verde, não estou só que não estou a fazer community organizing, mas nunca estou só que não estou a fazer direito ainda. Para o motivo, não tem aquela tendência no nosso papel na função de o que é que está a ser decidido em termos de poder político. Então comecei a acabar no momento de voto. Mas eu nunca tenho entendido como, mesmo hora que eu não eleger pessoas que estão no poder. Vou te falar qualquer coisa, falo, não, mal. Ex que sabe o que está a fazer, ex que tem que fazer coisa direito. Mas é nisso sim, a partir do momento. Votação é uma coisa, pôr pessoa no poder é uma coisa, mas a hora que a sala, aquela pressão tem que continuar. E um gato de cheque, como comunidade, não está a fazer aquela direito. Não está a pôr pessoas no poder, não está a levar a mão. O que é que as fazes fazer? O que é que as queres fazer? Mesmo tu chega uma comunidade, não deve aprender a organizar as pessoas que param com pessoas no poder. Para não ter maneira de exigir também, ok, vou dizer que vou estar a fazer assim, vou estar a fazer. Qualquer pressão que vais fazer coisas de acordo ao que a comunidade me tem. Então, que ela é cheia daquelas coisas assim, como tu chega que trabalha de 7 anos para a MQN, e preparar-me agora quando tu voltar para cá ver que conversas com querer bater uma pessoa já em volta, uma comunidade em geral. E uma coisa que creio é acontecer mais show na Cabo Verde. Loretta, falando uma coisa. Minta nunca te pude controlar, por exemplo, um colega de trabalho dá uma mal fala. Nunca te pude controlar um dia dá uma mal satisfação, fazer uma coisa que nunca te curtiu. Qualquer. Nunca te pude controlar coisa fora de mim. Assim? Mas não tem poder controle, sim, é maneira que não tem poder reagir a qualquer coisa que acontecer. O que é que não pode falar, ação que não pode ter. Mas sobretudo, é em pensamento. Que o homem que falou que em pensamento é um braço que não tem, é um órgão, um coração, um estômago, um fígado, whatever. Mas uma parte de mim. Malquem! Ou seja, para poder ter controle sobre o que você pensa, para poder ter controle sobre onde a cabeça te levou. Mas é que você está chegando a ter também nessa conclusão? Nem tive felicidade de ter um grande amigo meu que por acaso vinha assim um dos diretores, que é também um curandeiro de um tribo na Gabão, Buiti, que ele é uma pessoa que nasceu e cria ali na América e que agora mais grande ele descobri que seja antepassado é de Gabão, descobri seja religião, seja cultura, ele vai para lá, ele estuda de forma naquela. Eu tenho felicidade de aprender isso, não através de uma autodescoberta, mas ele próprio que ensinou. Ele ensinou-me exatamente o que é que vou-te dizer, que não tem tendência de pensar no mente que te controla a gente, uma moda vou dizer, nosso mente é um instrumento, é um tool. Nada vou dizer, quando nos braços, não nos coração. Ele é um instrumento que está à nossa disposição. Que nós é que tem o comando de saber a maneira que nós usar. É exatamente o que o Buda está a falar. Há pensamentos que estão controlando nos. Não tem poder de controlar pensamentos que nós tem. Maneira que nós usamos nos mente. E que ela foi uma coisa que compreender que muda completamente. Mudou-te a minha perspectiva de vida. Ele dá-me própria aquela sensação de poder sobre a minha pessoa, como que eu tinha antes de saber aquilo. Como moda de ser pessoa, me imaginando, tinha aquele pensamento de eu já me acordo triste.
Estou muito triste, resto de dia. Não tem nada para poder fazer. Hoje eu acordo um bocadão motivado. E sim, mas não. Like, yeah, minha mente está dizendo, vamos juntar cá em Abra, coisa assim. Mas tem coisas para poder fazer aqui para desenhamento. Não, não mexe assim hoje, mas não também termina dia diferente. Então, a partir do momento que eu tenho aquele conhecimento, que eu tenho aquela maneira de controlar a pessoa completamente, que tem nada que te senti fora do alcance. Yeah. Mano, essa coisa é preciosa. Yeah. E é coisas como está a querer para todos entender, para todos saber.